Hoje, pescaria rápida. Olha quem que vai ser meu companheiro de pesca hoje aqui, ó. Olha lá. Olha o pescador vindo ali, ó. Esse aí é o Valdemar. Valdemar Zampar. Fala um oi pra turma aí, Demar. É? Fala um oi pra turma aí. Pode falar que tá gravando você. É, pode falar. Olha lá. De onde que nós vai pescar? Você disse que é na Santa Eugênia? É, lá na Santa Eugênia. Puxa o pininho aí que sobe. Vou levar essa água, eu não sou de beber muita água. Ah, mas é bom ter água, né? É bom, né? Viu? E o... No caminho a gente volta a gravar de novo, hein? A chave você pegou, né? A chave? Chave do quarto. Tá comigo. Isso. É. Aí o pescador aí, ó. Hã? Valdemar Zampar. Vai lá que é pescador, né? Vai ver lá que eu vou pegar a pica. Hã? É? Veio atrás do quê? Das traíras? Das traíras só e mais nada. Manda um alô pro pessoal aí, Demar. Ô, mas que é isso? Pode mandar, ué. Você vai aparecer lá no YouTube, lá. Não, meu não, fica quieto com isso. No meu canal de pesca. Fica quieto. Olha lá, nem envergonhada. Tamo aí, ó, de novo. Hoje não tem um vento, pessoal. E vamos atrás delas. Extrair. Saiu a primeira, Demar. Ah, foi embora. É, pescaria difícil hoje, mas o importante foi vir pescar. Veio meu sogro, fazia tempo que eu tava tentando que ele viesse e ele veio. É, pescaria é pescaria, isso aí faz parte.